droga! Eu vou pegar o ovinho e vou pintar dentro de casa! Obrigada, passarinho! Balora, isso é uma galinha! Tá, tanto faz, baby! Eu só quero fazer um omelete! Vem, gatinho, entra logo! Pronto! Agora é só fazer um omelete! Eu acho que isso não vai funcionar! Eu sei, eu sei! Bibi, tinha um passarinho dentro do ovo! E por que a surpresa, Balora? Sai pra lá, passarinho! Não morde o meu gato! Que barulho foi esse? Ai, meu Deus! Sabe, Bibi, eu tava pensando... Eu acho que não foi uma boa ideia colocar vidro na casa! É verdade! Você acha? Tudo bem, gente! Não precisa ficar com medo! Nenhum monstro vai pegar a gente! Você tá ouvindo isso? Esse barulho, baby? Ah, não! É a aranha! Ela tá aqui do lado! Droga! Good evening. In my view, this will be your first visit to this historical landmark. Oi, gente! Hoje nós vamos jogar um game super legal! Eu não sei não, baby! Se legal é um nome bom pra esse jogo! Lora, Minecraft é um jogo super legal! E você sabia que você pode ter um gatinho? Sério? É super sério! Ah, gente! Mas antes, não se esqueçam de deixar o seu like, comentar e se inscrever no canal! Como eu já disse, não custa nada e me ajuda muito! Então, dá o seu like, é só clicar com o dedinho. Vai lá, eu espero. Agora, chega de conversa, Balora, e vamos jogar. É verdade mesmo que dá pra ter um gatinho, baby? É verdade sim, Lora. Tá bom, então eu vou construir uma casa primeiro, depois vamos atrás do nosso gatinho fofinho. Ai, meu Deus, mas peraí, baby. Você não me falou como eu consigo, gatinho. Bom, você precisa dar comida para ele. Na verdade, é peixe. Eles gostam tanto que depois disso, ele vai gostar muito de você. E vai virar o seu gatinho. Ai, que legal. Eu vou construir uma casa bem linda para o nosso gatinho e ele vai amar. Ai, meu Deus, mãe. Eu preciso de areia. Cadê a areia? Ali. Vai logo, vai logo. Vai ficar escuro. Droga, cava, cava, cava. Pronto, eu acho que já tá bom. Para que tanta areia, Balora? Para conseguir vidro, gênio. Eu quero fazer uma parede toda de vidro. Eu acho que uma parede de vidro, Balora, não é uma boa ideia. É verdade. Quer dizer, às vezes não. Vai ficar tão legal, Bim. Agora eu tenho que achar um lugar para construir a nossa casa linda. Bom, e aquela outra casa que você construiu? Aquela casa tá velha, baby. Eu tenho que construir outra. O que você vai fazer agora, Balora? Bom, eu vou colocar 3 tons de madeira diferente. A minha casa vai ser a mais linda de todas. Vai ser uma casinha bem pequena, né? Eu não tenho tempo pra criar uma casa grande. Depois eu aumento ela, baby. E além do mais, isso é só alicerce, baby. Não me atrapalha. Agora eu preciso de uma fornalha. Eu quero fazer uma parede de vidro. Balora, eu acho que não é uma boa ideia. Vai ficar super legal, você vai ver. Nossa, tô ficando tão legal. Balora, a casa não está pronta. Baby, é só ter um pouquinho de imaginação. Pronto, o vidro ficou pronto. Ai, que legal. Deixa eu ver. Vou colocar bem aqui. Isso.
Eu já te falei, né? Eu acho que não é uma boa ideia. Por que não, baby? Vai ficar tão legal! Tá bom, Valora. Depois não vai falar que eu não avisei. É, tá ficando bem legal. Agora é só colocar a cama. E o mais importante, a porta. Eu não quero que nenhum zumbi entre dentro de casa. Nossa, Valora, a sua casa está ficando bem melhor que a última. É verdade, baby. Peraí, tá ficando de noite. Ah, não, os zumbis. E o que você está fazendo? Se eu dormir, fica de dia de novo e a gente pula a noite, baby. Será? Não, eu deixei a porta aberta. Droga. Agora é só terminar o telhado e a gente vai atrás do gatinho. E agora, Valora, o que você vai fazer? Bom, eu ouvi falar se a gente jogar um ovinho no chão, sai um passarinho de lá, então eu vou tentar. Droga, voltou um! Droga! Alguns momentos depois... Só falta um ovinho. Ai, meu Deus, baby. Ai, meu Deus, baby. É um passarinho mais fofinho que eu já vi. Valora, tem um monte desses espalhado pelo cenário. Mas esse é o mais fofinho. Certamente que sim. Ah, não, tem um zumbi. Ai, meu Deus, baby, sai. Nada, nada, nada. Eu não consegui! Droga! Cadê ele? Ele tá atrás de mim! Ah, não! 6 horas e meia depois... Droga! Eu odeio zumbis! Oh, o senhor viu um gatinho? Droga! Ninguém fala nessa cidade! Baby, eu não consigo achar um gatinho! Peraí! Olha ali, baby! É um gatinho? Ai, meu Deus, que legal! Oi, gatinho! Baby, o gatinho fica parado! Valora, dá para ele comer esse peixe logo! Eu não consigo, gêmeo! 2 horas depois... Vem cá, gatinho! Gatinho! Droga! 2000 anos depois... Vem cá, gatinho! Peraí, não! Volta! Aguarde, por favor. Não foge! Eu só tenho mais 2 peixes, droga! Baby, funcionou! Ai, que fofinho! Agora, vamos pra casa! Vim! Ai, que fofinho! Ai, meu Deus! Tem um creeper! Vem, gatinho! Vem logo! Pronto! Você tá protegido aqui! Ninguém vai te pegar! Droga! Bom, se você gostou e quer ver mais gameplays aqui no canal, não esqueça de deixar o seu like e comentar. Um beijo para vocês. Tchau!